Os meninos têm uma questão muito forte em relação à objetificação da mulher, que está muito ligada à pornografia na internet. Então, essa geração, ela tem um acesso muito fácil a corpos, a sexo, e tudo isso interfere também na visão que tem do outro, né? Então, a gente começou a trazer algumas pessoas para conversar, para a gente conseguir conscientizar esse menino de que ser um menino, ser um homem na sociedade pode ser tudo que eles não aprenderam. Né? Por exemplo, que o menino pode chorar, pode ter sentimentos, pode abraçar o colega, pode abraçar o pai, pode demonstrar afeto, né? Não precisa olhar para a menina como um objeto, um pedaço de carne, porque, né, dizem que é certo mexer com mulher que passa na rua. O consumo de pornografia atualmente nos meninos começa na fase de 8 a 9 anos de idade, ou seja, antes da puberdade, né? Antes de ter ali os hormônios presentes, as gônadas, então quer dizer, uma coisa muito precoce, né? Tentaram recentemente fazer uma pesquisa com jovens que não consumiam pornografia e jovens que consumiam pornografia. Não conseguiram realizar a pesquisa porque não encontraram esse grupo de jovens que não consome pornografia. Então, ela que ensina. E ela ensina uma masculinidade, uma sexualidade tóxica, porque as relações estão distorcidas ali. Então, esses meninos vão para as relações com uma ideia muito distorcida do que é uma possibilidade de troca, de, né, entre duas pessoas, pelo menos. E também eles vão muito com essa necessidade da performance, né, da penetração. E a grande causadora de ejaculação precoce, eu acho que é essa ansiedade performática que vem dos filmes pornôs, né? Eu sei que é meio nadar contra a maré e contra uma onda muito alta, mas a questão é que os homens não têm muitos outros recursos, acabam caindo com essa escola em um lugar onde eles não têm muito outro recurso a não ser a penetração, a sustentar o ato sexual com a ereção e com o falo. E isso gera muita ansiedade, porque de fato é impossível você sustentar uma penetração ativa por mais de alguns minutos, né? Teve um caso de um cara que contou assim, que ele falou que saiu para balada e foi transar e aí gozou muito rápido, quase antes de penetrar, de tão ansioso que ele estava. Mas aí, em vez de ele correr e sair correndo e ir embora, ele falou, ficou, aí no outro dia saíram, passearam, foram à praia, e aí já mais tranquilo, quer dizer, mais conectado, num outro momento conseguiu transar com mais calma e a coisa funcionou melhor, mais com mais carinho, com uma exploratória um pouco além do só do falo, né? E de fato ele não sabe o que que o corpo dele pode sentir. Há um desconhecimento anatômico do próprio corpo do homem, e se o cara é hétero, então do corpo feminino, pior ainda, ele não fez nem o abecedário, né? Então é preciso sair dessa fantasia da mente, de achar que aquelas idealizações ali do filme pornográfico é uma realidade e voltar para o corpo, voltar para as sensações do seu corpo, o que é que seu corpo de fato está sentindo, a sua pele, né? O seu corpo como um todo, vir para o corpo e sair dessa fantasia maluca de filme pornô e que a vida real pode ser muito diferente, muito melhor, muito mais gostosa.